Aí, rapaziada. Grudou, rapaziada. Bruto, bruto. Chegou a jogar a isca longe, rapaziada. Esse tucuna é tucuna de bruto, hein? Deixar um pouco aqui, ó. Frição aberta demais. Perdeu o troféu, hein, rapaziada. Rapaziada, que bote! Você viu que pancada na isca, rapaziada? Esse era brutão, hein? Rapaz! Vamos ver se ele tá lá. Tucuninha bruto! Eita, bateu que bateu bonito. Aí, tucunarezinho aí, rapaziada, ó. Zigzarinha 90. Essa isca fatal. Tá brabo. Tira ele aqui. Foi embora. Bateu solto já, rapaziada. Pescaria tá divertida hoje. É, rapaziada, ó, você viu que o bichinho tava enroscado aí, alguma linha aí que deixaram aqui na mata. E eu vou estar soltando ela aí. Vou estar cortando essa linha aqui, ó, do pé dela aqui, ó. Tá vendo? Vou cortar aqui com o alicatinho pra estar liberando ela, a bicha tá brava. Olha que pássaro maravilhoso, ó. Beleza? Resgatando ele aqui, vou soltar ele aí na natureza novamente. Cortar aqui os... Essa linha aqui, essa linha de pesca aqui. Pronto aí, rapaziada. Ó.
Ela tá brava. Soltar ela aqui. Soltar ela aqui pra ela ir embora. Vai embora, vai. Opa, saiu que nem um foguete. É isso aí, rapaziada. Tá vendo? Uma linha enroscada aí na mata aí, ó. Acabou prendendo o pezinho desse pássaro. E foi que foi, ó. Tava sofrendo aí, coitadinho. Agora já tá liberado aí, de volta à natureza aí, beleza? Agora vamos continuar a pescaria. Aí, rapaziada, agora sim. Agora sim, rapaziada. É tucuna. Isso. Ô, tucuninho. É briga, briga. Isso. Bateu que bateu. Dá um show, dá um show. Me chama que eu vou. Bateu que bateu bonito. Chega, virou a esquinha, hein? Ô, tucuninha. Esse é goloso, hein? Não resiste a uma zigue-zaguinha. Olha a tucuninha. Olha a tucuninha amarelinha aí, rapaziada. Vou soltar ele. Liberar o bruto. Calma que eu já vou te devolver. Sai com calma, viu? Beleza? Show de bola. Vai, sai com calma, vai. Saiu que nem um foguete. Uhul! Aí é bruto, rapaziada. Uhul! Tucunarezão, me chama que eu vou. Ó, esse aqui, uhul, que salto fantástico. Você viu lá onde eu fui buscar o bruto, né? Rapaz, que pancada. Aqui é pesca rural caipira, rapaziada. Aí, ó, pegou que pegou, hein? Ô, tucunarezinho amarelo. Ô, tá bravo, bravo, bravo. Tá bravo, olha. Ei, rapaziada, essa pescaria é sensacional. Olha aí que top, ó. Pescaria de tucunaré na isca artificial, zigzarinha 90. Não resiste. Ó, pegou que pegou bonito. Uhul. Calma. Aí, ó, esse tucunarezinho aqui, ó. Vou desejar aqui o meu amigo Zé aqui, ó. Tranquilo. Beleza, Zé? Ô, vamos embora. Manda ele pra vida? Bora. Bora. Soltar. Crescer mais, mais, né? Nós pegar ele no outro dia. Boa. Né não? Bora, vai. Uhul! Já foi. Foi que foi bonito. Tranquilo, não? Tranquilo.